canal Entre Notícias da CCB, que é o canal onde nós vamos colocar, irmão, as notícias que ocorrem sobre a nossa querida Irmandade em geral. A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal Entre Notícias CCB. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal de notícias. Irmãos, hoje nós vamos comunicar aqui, nos enviaram, é o nosso servo de Deus, ali o diácono de Itatinga. O senhor, ele se encontrava internado e lutando contra o Covid. O Senhor o recolheu para o seu reino de glória. O nome do nosso irmão é o nosso irmão Flávio, diácono de Itatinga. Estava hospitalizado e o Senhor contou os seus dias, irmãos. Oremos a Deus e clamemos a Ele e apresentamos a família do servo de Deus em suas mãos, para que Deus possa confortar seus corações ao decorrer do tempo, né, irmãos? Que a ferida ainda se encontra. Nós não queremos perder os nossos entes queridos, né? Mas se perdemos aqui, o Senhor ganhou, mas o seu servo é um fruto maduro, né, irmãos?